Nesse espaço é uma parceria com a ABF, Associação Brasileira de Franchise, onde a pessoa que quer montar a sua franquia, ele vai encontrar aqui informações sobre vários segmentos de franquia. Então, desde como abrir uma micro franquia, como abrir uma franquia de moda, ou uma franquia de alimentação, ou uma franquia de saúde, bem-estar. Todas essas informações ele participa de workshops, onde ele troca ideias, tanto com o dono da franquia, quanto um especialista em franquia da ABF. Ele sai daqui abastecido tanto das dúvidas que ele tem de gestão, da parte legal, quanto do negócio, né, do perfil daquele tipo de empreendimento. Então aqui a gente tem conteúdo tanto para quem quer franquear, como para quem já tem um negócio e quer transformar em franquia. Além disso, tem o Game Franquia, que é um desafio para você ver como que você faz a gestão da sua franquia. Então você entra no ambiente de franchising, joga, né, e aí cada decisão que você toma impacta no resultado do negócio da franquia.